realizado com alunos de escolas municipais, nesse caso de sexta e sétima série. Então a gente vai começar agora no verão, janeiro e fevereiro, oficinas de interpretação durante duas semanas, três vezes por semana, agora em janeiro. E vão gravar um curta-metragem com a gente, filme de curta duração. Nós vamos elaborar essas histórias, vocês vão ensaiar, aprender e participar dessas gravações. Então assim, vocês estão sendo convidados a participar dessas oficinas, são oficinas gratuitas, vão ser seis tardes em janeiro, e terça, quarta, quinta tarde, terça, quarta e quinta tarde da outra semana. Então é uma oportunidade a gente fazer cinema, fazer arte, aprender, se divertir. As oficinas vão ser bem práticas, vão ser teatro. Esses curtas que vocês vão gravar vão ser transformados em DVD. Vai ser distribuído em todas as locadoras da cidade, vai ser lançado na praça lá com grande público, para 15, 20 mil pessoas. Vai para festivais de cinema, como de Gramado, enfim. E os destaques desses curtas vão participar do novo longa-metragem do Alvoroço ano que vem, a gente começa a rodar em maio, se chama O Rei da Pirataria. Então, assim, é uma oportunidade para participar dos dois filmes, na verdade. Inscrição é gratuita, tá? A participação é gratuita, vocês não pagam nada. A gente tem umas fichas de inscrição aqui para quem estiver interessado em participar. Não tem teste, na verdade. Quem quiser participar dessas oficinas, basta dizer eu quero participar das oficinas ou levantar a mão, a gente tem uma ficha de inscrição. E tem a camiseta, sim, a camiseta. Não precisa fazer isso, né? America the Beautiful. And no girl was sweeter come prom time. Everybody was on the line. All the fellas singing nickel and dime. Tales about love and lust and trust. But Annie took it all in stride. Cause deep inside, Annie had aspirations. Besides that, she had expectations. Wanted to be a chemical engineer, making 50 to 55,000 a year. Her first year of college was a success. But along comes Billy, possessed and obsessed. He took Annie on a fatal date and showed her things that made heartbeats accelerate. Annie took a hit, breathed two short breaths, one for life, the last for death. Now she's gone, a former valedictorian, ended up becoming a topic for historians. Washed up dreams, shattered pride, all because Annie took a hit on the wild side. Recuperação? Não vai nos faltar também sala para isso. Com certeza. Mas que eu não abro mão do Alvoroço estar dentro do Paulo Freire. Não, dessa vez, professor, acho que também nem gosta de mim. Feliz Natal, próximo ano novo!